vai no espontâneo. Aí marcou aqui, aí já vai puxando, que vai sempre na mesma. É memórias afetivas, né? Tá muito cedo, não, vai lá dar uma olhadinha, assim, continua com a gente. Vai escolhendo as cores que você achar interessante. Professora, orientem ele, Ricardo, você que tá do lado dele. Dá bronca nele. Tá. Bora, Brisa, bora, professora. Professora. Tô em segundo em relação ao cachorro da tartaruga. Você quer referência pra tartaruga? Sim, eu tô em segundo em relação ao cachorro. Mais uma. Mistura marrom com cinza e verde. Dá uma misturada. Mas se é algumas pensadas, tipo, passa uma vez uma cor e depois outra. Passa o marrom primeiro, depois joga o verde em alguns pontinhos. Onde tem as linhas marcadas, você vai jogando um pouquinho de verde, um pouquinho. Eu tenho dois desses. Pessoal, encosta pra cá que eu vou falar com vocês agora. Até pra eles saberem como foi. Também o horário foi propício, né, porque as duas turmas estavam juntas nesse dia, então a gente conseguiu realizar esse trabalho. Foi, assim, uma experiência muito legal, né, vocês vieram sempre, não faltaram, então isso também contribuiu para vocês poderem produzir.
conduzir tantos trabalhos, né? Eu pude orientá-los da maneira, né, mínima ali possível, porque eu tinha que me dividir, mas o resultado é esse, né? Não pude colocar todos os trabalhos, porque eram muitos, a gente não conseguiu a tempo, né, fazer algo, né, no nível que eu gostaria, mas está aqui, né, concretizado, que vocês produziram. Eu acho que o talento de vocês não pode ser dispensado, né? Vocês precisam dar valor a isso. Nós estamos em uma escola municipal, uma escola pública, e estamos aqui para apoiá-los, né? Então, eu acho que foi merecido, tá? Então, eu dou meu parabéns a vocês.